O concurso virtual Líder em Aprovações tem um recado para você, que vai fazer o concurso do INSS. Aproveite as promoções imperdíveis. Cursos completos com até 50% de desconto e até 12 vezes sem juros nos cartões de crédito. Você poderá estudar para o INSS com a melhor equipe do Brasil. Já pensou ter aulas de previdenciário com o autor do best-seller Manual de Direito Previdenciário? Então, você terá aula com o grande Hugo Góes, autor do livro mais buscado pelos concurseiros, e ainda com Ítalo Romano e Flaviano Lima, todos autores e professores renomados. Vamos às promoções. Pacote de teoria com 40% de desconto, menos do que R$ 1,50 por dia nos cartões de crédito. Pacote de questões fresquinhas da Banca CESP UNB. As aulas são ao vivo e disponibilizadas online. 12 parcelas de R$ 24,27. Super Combo INSS. Teoria mais questões. E mais, com direito a 2 simulados e ainda um curso com William Douglas, o guru dos concursos. E sabe qual o preço? Apenas R$ 56,41 por mês. Temos também o combo de previdenciário. São 60 horas de teoria com Hugo Góes, mais questões comentadas da Banca CESP pelos professores Ítalo Romano e Flaviano Lima. Reunimos também os melhores professores para o cargo de analista. O pacote completo sai por 12 parcelas de R$ 71,66. Acesse agora www.concursovirtual.com.br e garanta já o seu curso. Mas essas promoções são válidas até o edital. Concurso virtual, com você até o final.